A venda antecipada da soja segue atrasada este ano em relação à temporada anterior. Os produtores rurais estão mais cautelosos com a comercialização. Sobre o assunto, a minha colega, a jornalista Lília Munhoz, conversou com o consultor Carlos Cogo durante o Top Farmers, evento que reúne mais de 600 produtores rurais aqui em Campinas, no interior de São Paulo. Prestes a começar uma nova safra de grãos, os produtores rurais estão muito preocupados com o clima e com o mercado devido às recentes quedas no preço das commodities agrícolas. Ao meu lado, Carlos Cogo, sócio-diretor da Cogo Inteligência em Agronegócio. Carlos, como você avalia o cenário para o produtor rural nesse início de semeadura? De fato, nós estamos com um cenário desafiador, mas preços futuros, por exemplo, pensando em soja, nós vamos ter um preço aí oscilando em 2024, uma faixa de 13 dólares por bushel, até 13 dólares 70, 13 dólares 80, é um preço que no Brasil deixa uma margem de lucro interessante, deixa uma margem de lucro aí, uma margem real em torno de 11% no Cerrado e próximo de 22% no Sul e no Sudeste. É uma margem boa, é uma margem dentro das médias históricas, abaixo daqueles anos de pandemia, 21, 22, que as margens foram muito altas, mas só que, Lilian, foram anos com custos muito altos também. Agora nós estamos entrando numa temporada com custo médio mais baixo, preço médio mais baixo, mas a margem em recuperação. E como você está vendo, enxergando a venda antecipada que nesse ano está atrasada? De fato, novamente, né? O ano passado já viemos de um histórico de baixas vendas antecipadas, estamos agora aí entrando quase em meados de setembro com 22% da safra negociada. É pouco para essa época do ano. Temos que estar com algo em torno de 35% ou 40%, e isso vai acabar pressionando com oferta lá na boca da safra, fevereiro, março, abril, gerando de novo prêmios negativos nos portos,